Menina. Bom dia. Bom dia. Eu imaginei. Acho que não. Tinha esquecido, rapaz. Mas tem. Na hora que eu vi a cara do seu pai, falou assim: ó, ele esqueceu, não avisou o pai dele. É, pra variar, né? Fala, pessoal, tudo beleza? Bora lá para mais atendimento. Pessoal, no vídeo de hoje voltamos aqui no CT e no centro de treinamento de tambor e vamos atender o primeiro animal. Vai ser essa potra. Pra lembrar dela, é desse vídeo aí. Ela é chatinha. Aí tem dois, não passa. Ela brinca um pouco, quer morder. É complicadinha. Mas a gente vai tá atendendo ela. Desde já a gente já pede aquela força, deixa seu like, se inscreve no canal, ativa o sininho das notificações e deixa seus comentários aí, beleza? E bora lá, pessoal. Vocês acompanhando aí, a gente trabalhando aqui. E bora lá. Já trabalha rapidão. 20 minutos mais ou menos. Tá. Eu já vou ajeitar lá de ligar pra pessoal tá pronto. Deixar o trem do pato, tem que não. Bom, pessoal, e o CT aqui, o centro de treinamento, é um negócio familiar, né? É, são pai e filho que tocam a escolinha aqui, o centro de treinamento. Né? Que é sem treinamento tambor e equitação, e eles que tocam aqui. Ué. E os animais que tem aqui, ué, que nem esse animal aqui, são os animais estabulados dos alunos ou das pessoas que deixam aqui, né? É, pagam para deixar os animais aqui, e aí conforme quando necessita eles entram em contato e eu venho atender. Pessoal, e essa potra é a segunda vez que eu tô casqueando ela. É, o vídeo de hoje não vai ser tão focado assim nos cascos, mas sim no comportamento do animal. Notem só, toda hora ela tá querendo cheirar, tá querendo morder ali, e ela experimenta, viu? Escutar ela soprando? Ela é uma potra que não para quieto. Ela sempre tá enfiando a cabeça na grade, sempre tá se mexendo. Ela é desinquieta por demais. E hoje eu optei por casquear ela aqui no redondel. Onde que a gente tá é um redondel que eles utilizam para trabalhar os animais, para iniciar animais que estão em doma, início de doma. E eu resolvi trabalhar com os animais hoje aqui. É, eu não sou muito fã de sol. Porém, no dia de hoje, tá frio. Então não tem problema de eu ficar no sol. É até melhor que esquenta um pouco. Então, optei por trabalhar aqui hoje. Não vale morder. Não, ó. Não, ó. Não morde não, ó. Quer morder? Hã? Quer arrancar um toicinho meu aqui. Não vale morder. Ué, vou passar grossa.
família nossa. Você pode perguntar pro mesmo cara. Ô, ô, ô. Porra. Ô, que coisa. O que é isso, filho? O que é essa agressividade? Tá nervosa à toa, moça. Não, não. Não, não. Quieta, quieta. Quieta, nega. Quieta. Quieta, nega. Nega. Aqui em casa é a primeira vez que faz café essa época. É? Eu acho que foi a primeira vez também, viu? Acho que foi a primeira vez dela, né? O menino tá fazendo essa conta aqui. Rapaz, não tem que eu fiz isso lá no perto da coxa das duas águas ali. Vai lá pra dar uma canção ali, moço. Se jogar peso, não sei o que. O moleque tá querendo morder. Fabiano de tudo quanto é jeito, cara. Você acha? O Fabiano não deixa, cara. Ei, eu dei um susto nesse caboclo um dia, Fabiano. Ele tava casqueando um cavalo, velho, meu. E ele, o cavalo que tinha chegado ali há pouco tempo. Oh, cuidado, esse cavalo me mordeu. Fui e grudei com a mão nas costelas dele, mas pensa num caboclo. Não tem um caboclo que não assusta, que mexe com casca e não faz. Quem que não assusta, mano? Eu só não ignorei que era meu pai. O medo do caboclo é tomar uma mordida. Ei, porque é um trem que dói, né, rapaz? Você tá doido. É bom que a dona dela vem hoje à noite. Fazer aula. A dona dela vai... Peitinho não, hein, tia? Peitinho não. Peitinho, Ever. Que isso? Torresminho, né, Zó? Ela tá doidinha, cara. Ela tá na sede. Como chamava o cavalo do Adriano lá, moleque? Pai da Zorra. Nerdy. Esse cara aqui. Hoje ela não vai pra escola? Ela vai de tarde. A pequenininha, a mais é que vai pra escola de manhã. Vem cá. Ah, tá. Bom, pessoal. E pra evitar dela ficar brigando comigo, puxando a perna toda hora e jogando peso, eu optei por uma técnica. Vamos ver se de contenção. Não é uma técnica de contenção, bem dizer, mas sim de distração, que é colocar uma fita no focinho. Eu coloquei uma fita crepe ali no focinho dela e ela vai ficar se entretendo ali e vai esquecer de mim. E eu espero que ela não puxe tanto. A ideia da fita no focinho é que o animal fique distraído com aquela fita. E ele fica tão distraído que esqueça da pessoa que estiver mexendo no casco dela. No caso, sou eu, né? Tô no pé. E aí o animal fique mais tranquilo com o pé. Isso não garante que não vai dar uma puxada ou outra, mas vai diminuir às vezes. Ponto importante, pessoal, na hora que o animal dá essas puxadas, é não ficar cedendo toda hora, na hora que ele puxa. Porque senão o animal acostuma de pegar e ficar tirando o pé da gente. E aí fica um costume ruim. Dá pra ver. Não
Bom, pessoal, e uma observação. O que acontece aí é que ela é desinquieta. Eu não encorajo fazer isso em um animal que seja malvado. Um animal que seja muito nojento de pé. Um animal que queira te machucar dando coice, né? Um animal que não foi manejado direito, não foi condicionado para estar fazendo esse tipo de serviço. Essa potra, ela é muito mansa, porém ela é desinquieta, né? E é de potro querer morder, né? Mas no caso, ela não tem maldade. Tanto que eu estou aí no pé dela e ela não inventou de dar coice. Ela só puxa ou joga peso. Mas no caso de um animal, minha mulher fez mal, eu comprar uma dela. Não adianta. Pessoal, o vídeo vai ficando por aqui. Desde já a gente agradece demais, de coração, a todos que têm acompanhado o canal e têm contribuído com seus likes, com seus comentários. A gente agradece de coração, gente. Tudo fique com Deus. Até a próxima. Tchau.